aí, pessoal, tudo bom com vocês? Espero muito que sim. Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Se você já me acompanha, muito obrigado. Já peço pra você se inscrever aqui no canal, deixar o like assim no vídeo pra cima. Me segue nas minhas redes sociais que eu vou deixar fixado aqui nos comentários. No vídeo de hoje, gente, eu vou levar vocês pra fazer o meu almoço simples junto comigo. Já é tarde, estamos assistindo um filme agora, ó. Já é tarde, tô gravando a introdução do vídeo de tarde. Já tá aqui gritando, vou mostrar ela pra vocês. Já tá de tarde, tô gravando a introdução do vídeo de tarde, porque não deu pra gravar de manhã quando eu tava gravando o vídeo. Porque já tava muito tarde. Então, eu gravei o vídeo de manhã e tô gravando a introdução do vídeo agora de tarde. Desce daí. Aí, eu tô virada pra cá por causa que, ó, se eu virar pra lá, fica ruim de vocês verem por causa da porta. Então, eu tô virada pra cá pra vocês verem melhor. Então, só agora eu tô gravando a introdução do vídeo. Eu tô aqui, o menino tá aqui, vou mostrar pra vocês. Eu vou virar aqui, mas pra vocês. Né, Isadora? Isadora? Só peça pra gritar. Davi ali bagunçando. Né, Isadora? Cadê mamãe? Papá. Não, mamãe. Oi. Pois tchau, vou sair. Isadora? Tchau. Mamãe. Papai. Mamãe. Abra aí, Maria. Isadora? Mamãe. Mamãe. Ela tá aqui, bebendo gaga, né, mamãe? Eu tô aqui. Davi tá aqui. Eu quero assistir. Maria, brincando, né, mãe? Bagunçando o sofá todo, né? Parece cabelo. Eu arrumo o cabelo dela direitinho e ela fica colocando o cabelo no olho. Ih, cabelo no olho. Não. Tá lindo? Tá lindo. Tá lindo, cacheadinho. Tá? Isadora. Pra começar a fazer o nosso almoço aqui, eu vou colocar apenas um dente de alho, porque meu arroz é pouco. Se o seu for mais, você coloca mais. Vou colocar um dente de alho, sal a gosto e açafrão a gosto também. E vou pisar esse alho. Pronto, gente, já pisei o alho. Minha concha tá melada de feijão. Eu deixei o feijão cozinhado, tá bom? Só o cozinhado na água mesmo. Não coloquei tempero nem nada. Vou temperar aqui com vocês também. Já pisei o alho. Agora eu vou colocar um pouquinho de manteiga. Ou margarina ou óleo. Vocês que sabem. E vou misturar, né, pra... passar o tempero pro arroz e vou levar pro fogo pra passar o alho e o arroz, tá bom? Pra pegar o gosto, só depois que eu boto água. Pronto, gente, coloquei a manteiga, porque é a única que eu tenho aqui, a manteiga de gado. É a única que eu tenho aqui. Aí agora eu vou levar essa manteiga pra derreter e passar o alho. Quando passar o alho, eu coloco o arroz, passo um pouquinho o arroz junto com o alho, pra depois colocar água. Pronto, gente, já tô passando aqui meu alho no fogo. Vou derreter toda essa manteiga aqui. E aí depois eu já coloco o arroz e passo o arroz um pouquinho pra depois colocar água. Pronto, agora eu já coloco o arroz. Misturo bem o arroz no tempero. Agora eu coloco a água.
pronto, agora é só esperar cozinhar. Agora vamos pro macarrão. Pro macarrão, eu coloco apenas aqui água, sal, óleo e açafrão pro macarrão cozinhar e ficar bem amarelinho. Aí levo pro fogo, quando ferver, coloco o macarrão. Quando tiver mole, já escorro o macarrão. E aí depois é que eu venho com o tempero. Bom, gente, já coloquei. É a água, o óleo, o sal e o açafrão. Agora eu vou colocar no fogo para ferver, para depois colocar o meu macarrão. Bom, gente, agora vamos pro feijão. Pro feijão eu já cozinhei aqui os meus... Cozinhei um meio quilo, tá? Aí eu divido assim nos potinhos. Já coloquei nos meus potinhos, agora eu vou levar para... Vou colocar para esfriar. Depois eu coloco no congelador. Não tem tempero nenhum, tá? Vou temperar agora. Para temperar o nosso feijão, eu vou começar colocando um tomate. Agora eu vou colocar um alho. Se meu alho é pequeno, se você for fazer muito arroz ou muito feijão, você coloca dois ou três alhos, tá? Ou o alho grande. Como o meu é pequeno, eu vou colocar esse pequenininho aqui mesmo. Agora eu vou colocar uma cebola pequena, tá? Minha cebola pequena. Agora eu vou colocar uma pimentinha de cheiro. Essa aqui já é um pouco grande, tá? Não é uma pimentinha pequena. Pimentinha de cheiro, tá, gente? Não é aquelas pimentas que não. Aquelas pimentinhas de temperar a comida mesmo. Coloquei aqui pimentão. Não mostrei o pimentão, porque eu só tinha os pedacinhos. Pedacinho não, a metade do pimentão, né? Guardado na geladeira. Aí eu coloquei o pimentão aqui. Agora eu vou colocar quiabo, tá? Que é bom pra saúde. Que é bom pra saúde. Eu corto essas partes aqui, ó. Tá vendo? A parte da ponta e a partezinha assim. Não coloco na panela. Aí vou cortando em rodelinhas, né? E coloco. E também passo a faca pra tirar os visgos velho que tem assim, tá? Agora eu vou colocar salsinha. Eu queria colocar coentro, mas como eu não tenho aqui, vou colocar salsinha mesmo. Agora eu vou colocar a pimenta do reino. Eu não sei como é que vocês chamam isso aqui. Eu chamo pimenta do reino, né? O melhor condimento. Codimento, não sei se é assim que vocês chamam. Eu chamo de pimenta do reino. A gente coloquei sal e vou colocar um pouquinho de óleo. Pronto, gente, coloquei o óleo. Agora eu vou colocar água e vou levar pro fogo para ferver. Bom, gente, agora vamos pra carne. Pra carne, eu vou começar colocando o corante. Agora eu vou colocar pimenta do reino. Agora eu vou colocar açafrão. Coloquei também um pouquinho de molho de tomate, pro caldo ficar bem grossinho. Agora eu vou colocar... Caiu aqui. Uma pimentinha de cheiro. Agora eu vou colocar um tomate inteiro. Agora eu vou colocar uma cebola inteira. A minha é pequena, tá? Agora eu vou colocar batatinha. Eu coloco três batatinhas porque... Eu coloco três batatinhas porque meu marido e meus filhos gostam muito de batatinha de cenoura. Então eu coloco três batatinhas. Agora eu vou colocar salsinha. Queria colocar coentro, né? Mas como não tenho, só tenho salsinha, vou colocar ela mesma. Agora eu vou colocar sal. Agora eu vou colocar um pouquinho de óleo, só um pouquinho. Agora vamos colocar nossa carne e vamos levar para passar um pouco no fogo. Pra carne pegar o gosto do tempero. Bom, gente, coloquei o meu frango. Agora eu vou misturar o frango com o tempero e vou levar para passar no fogo. Só depois que passar que eu vou colocar água. Olha, gente, enquanto a nossa carne tá passando, olha esse feijão. Que delícia, né, gente?
O nosso arroz também já tá pronto. Tá bem soltinho. Agora vamos pra cá. Ó, a nossa carne já tá passando. Vou esperar ela passar bem. Depois eu vou colocar água, tá, pra fechar a panela, né, com a tampa. E vou esperar cozinhar aí uns 3 minutinhos, 4 minutinhos, porque minha carne eu coloquei pouca. E tá pronta, né? Agora, pra temperar o nosso macarrão, eu vou usar a mesma panela que eu usei pra cozinhar. Vou colocar um dente de alho, vou pisar bem o alho. Depois eu vou colocar manteiga ou margarina e um molho de tomate. E vou levar o fogo até ferver um pouquinho. Depois eu venho e misturo o macarrão. Fica fica um molho delicioso. Vocês precisam provar. Olha esse frango, gente, que delícia. Agora eu vou colocar água e vou tampar a panela, né, e colocar pra ferver. Pronto, gente, já temperei o meu macarrão, como eu falei. Se você quiser, você pode acrescentar salsicha. Você corta a salsicha e passa pra coca pra fritar junto com a manteiga, tá bom? Ou aquelas linguiças também, você pode fritar, isso com uma delícia. O nosso arroz soltinho também já tá pronto. E o nosso feijão, gente. Olha esse caldo grossinho, que delícia. Só o frango que tá... Enquanto eu tô gravando... Ó. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje, né? Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, se inscreva aqui no canal para me ajudar. Deixa o like assim no vídeo. Compartilha esse vídeo e me segue nas minhas redes sociais, que eu vou deixar fixado aqui nos comentários. Beijo. Eu sei que esse almoço não foi um almoço muito chique, né? Mas... é o nosso almoço, né? Um almoço simples. Espero que vocês tenham gostado. Tá? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o like, viu? Porque me ajuda. Ajuda, tá? Me ajuda aí. Deixa o like, se inscreva no canal. Me siga nas minhas redes sociais, que eu deixo fixado nos comentários. Foi o que eu falei, gente. Me siga nas minhas redes sociais, que eu vou deixar fixado. É fixado aqui nos comentários, tá? Beijo e até o próximo vídeo.